Miniquito Bowl. A rainha da tapioca, a Maria da tapioca aí, ó. No coração de tapioca aqui, ó. Marcando presença aqui, ó. É show, papai. E aí, ó, o quilão aí, ó. O quilão arrebentando tudo aí, ó. Preço bom e qualidade. Filial quilão, irmão Giovanni, servo de Deus aí, ó. Esse cara tem preço e qualidade aqui, ó. No coração de tapioca, só dá quilão. Rainha do CD. Maria da tapioca, essa é boa demais. Benedito Bolo, lá saiu quase tudo, Benedito Bolo. Olha, tá se acabando, Benedito. Bota quente, Benedito Bolo. Tu é o cara. Tá se acabando. O homem é quintura, é o melhor bolo da Itapipoca é dele aqui. Benedito Bolo, no coração de Itapipoca. Até a Maria da Tapioca rendeu tudo. Já, até beijo. É show, papai. Estamos no coração de Itapipoca ao vivo aqui, ó. Com os vendedores ambulantes aqui, ó. O sucesso, é show. Tamo junto e misturado. Cuida, galera. É um sucesso de venda aqui, ó. Maria da Tapioca já acabou a tapioca toda, a mulher desenrolada. Só foi dizer que amanhã rendia tudo cedo. Eu falei, não, tu ia render tudo cedo amanhã. Tu e o Benedito, ó, acabaram tudo, Raul. É benção de Deus. Vocês trabalham bem demais na tapioca e no bolo. Né? Considerada a rainha da tapioca. E o rei do bolo. No coração de tapioca pra todo o Brasil. Tamo junto e misturado aqui ao vivo, galera. É show, papai. Olha aí, olha quem tá aí. Nosso amigo vai fazer agora a oraçãozinha, agora tem um tempozinho. Bota quente, meu amigo, servo de Deus. Bom dia, com a graça, a misericórdia, Pai do Senhor Jesus. São grato ao Senhor Deus por este dia, por essa semana que se passou. São grato a Deus pelo amor, pela graça, pela sua misericórdia. São grato ao Senhor pelo seu filho, que derramou seu sangue precioso por amor à minha vida e à tua vida. Eu quero te dizer que grande é. Grande é o amor que o Senhor Deus tem para com cada um de nós. Olha, meu amado irmão, eu quero te dizer em nome de Jesus. Fala, por favor. Jesus é bom, é lindo, é maravilhoso. Jesus perdoa o meu e o seu pecado. Pai de mim, Pai de ti, uma nova criatura para agora em Deus. Ó, meu irmão, eu quero dizer que grande é o amor que o Senhor Deus tem para cada um de nós. Não importa a situação que você se encontra hoje, eu quero te dizer de um propósito que Deus tem na minha e na tua vida. Isaías 59, assim primeiro. Eis que a mão do Senhor, ela não está encolhida para não poder salvar, nem seus ouvidos agravados para não poder ouvir, mas as vossas transgressões, as vossas iniquidades vos separa do vosso Deus. Há uma separação entre Deus e o homem, que é o pecado que Deus abomina, mas há uma aproximação entre Deus e o homem, que é Jesus. No Salmo 37, versículo 5, está escrito: entrega o teu caminho ao Senhor e crê nele que tudo ele fará. Ele é a ressurreição e a vida. Quem crê nele depois de morto viverá. Louvado seja o nome do Senhor. A palavra de Deus é fiel, a palavra de Deus é verdadeira para cumprir-se na minha e na tua vida. Eu quero te dizer, meu amado irmão, que o que vai ficar aqui na terra dos viventes são as boas e as más lembranças. A Bíblia diz que de eternidade em eternidade o Senhor é Deus. A minha e a tua alma, ela é eterna, porque quem o fez é eterno. Deus, pelo seu amor, pela sua graça, enviou seu filho morrendo na cruz de um calvário por amor à minha vida e à tua vida, para preparar a minha e a tua alma para subir para a eternidade ao lado do Senhor. Cabe a cada um de nós, onde eu e você almejamos que a minha e a tua alma vá depois da partida. Vamos lá para a partida. Hebreus capítulo 9, versículo 27. E como um homem está ordenado a morrer uma vez, vindo depois disso o juízo, assim também Jesus voltará a segunda vez sem pecado aos que esperam para a salvação. Ei, o dia de esperar para a salvação é hoje, porque o dia do amanhã pertence a Deus. Assim vem o amanhã. Apocalipse capítulo 20, versículo 15. E aquele que não for achado o nome no livro da vida será lançado do lado de fogo, onde é a segunda morte. Louvado seja o nome do Senhor. Isaías 55, versículo 3. Inclinai os vossos ouvidos e ouve-me e vinde a mim, que a tua alma viverá. Louvado seja o nome do Senhor. Quer dizer, meu amado, que há 13 anos atrás estava eu no mundão, sem Deus, sem salvação, aviciado em bebida, aviciado em porroia, aviciado em prostituição, cachado de copo cheio, droga. Ei, mas eu quero te dizer que um dia eu ouvi, pela misericórdia de Deus, ouvi a falar do Senhor, ouvi a falar de um Deus que é vivo, que é poderoso e misericordioso, um Deus que transforma, um Deus que cura, um Deus que liberta e salva, e que prepara mais vil pecador para a eternidade. Há 13 anos eu estava naquela situação, mas eu tive a oportunidade de ouvir a falar de Jesus. Pessoas que mais me amavam eu fiz sofrer, porque eu não conheci o amor de Deus. Hoje eu glorifico a Deus, que a Bíblia diz no Salmo 128: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda em seus caminhos. Andar
debaixo da graça, glorificando a Deus, esperando em Cristo a eternidade ao lado do Senhor. A Bíblia diz que a felicidade do homem está em Deus, meu amado. Procure uma igreja evangélica, vamos ouvir a palavra de Deus, vamos se converter ao Senhor, porque a palavra de Deus está se cumprindo, Jesus está voltando. Você pode perguntar, por que você disse que Jesus está voltando? Porque a Bíblia diz que um discípulo perguntou para o mestre, Jesus, quais os sinais da tua vinda? Ele respondeu dizendo, acautelai-vos que ninguém vos engane, muitos virão em meu nome e enganarão muitos. Mas quando ouvi que rumor de guerra, maremoto, peste, fome, aí não é o fim, é o princípio de dores. Não vindo aí em 2020 para cá uma peste que assolou o mundo inteiro, uma peste chamada Covid-19. Veio aqui no nosso país, no mundo inteiro a peste assolou. Covid-19. Fome, conjugada na nossa Itabipoca, no nosso Ceará, no nosso Brasil, no mundo inteiro. Guerra, nação contra nação, reino contra reino, Ucrânia e Rússia estão lá, com mais dias se degradando. Famílias destruídas, cidades destruídas, nações sendo destruídas. A palavra do Senhor Deus está se cumprindo. Jesus está voltando, Jesus quer preparar a minha tua vida para subir para a eternidade. Assim como Noé, lá no livro de Gênesis, que Noé pregoava o grande dilúvio, louvado seja Deus. E o povo estava despercebido. O povo dava, se casava, se dava sem casamento. E veio o grande dilúvio, louvado seja o nome do Senhor. Jesus está voltando. Arrependei-vos e convertei-vos, é chegado o Rei dos Céus. 16, 15 de março está escrito, disse-lhes, ide por todo o mundo e apregoai o Evangelho. Todo aquele que crê e for batizado é salvo, o que não crê já é condenado. Ei, eu sou devedor, meu amado. Se eu não te disser essa palavra, eu e você a ver com o meu Senhor. Porque a Bíblia diz no livro de Efésios 2:8, pela graça sois salvo por meio da fé, isso não vem de vós para não gloriar-se. É dom de Deus, a graça de Deus. O crente tem que estar batendo nas portas dos ralados, dizendo, ei, Jesus te ama, Jesus liberta, Jesus cura, Jesus salva, Jesus está voltando, arrependei-vos e convertei-vos, é chegado o Rei do Céu. Jesus está voltando, amado. Lindo é o que o seu Deus faz na minha e na tua vida, quando eu e você voltamos para Ele. Amém? Você é importante para Deus, meu amado irmão. Procure uma igreja evangélica, vamos ouvir a palavra de Deus, vamos abrir o coração para Jesus. Apocalipse 3:20 está escrito, eis que eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei e cearei convosco, hein, meu amado? A porta é o meio do teu coração. A Bíblia diz que só há um mediador entre Deus e o homem, é Jesus. Deus criou os céus e a terra, e a sua plenitude e tudo que nela há, e a minha você ele o fez para o louvor da sua glória. Mas a minha você não nos obriga a servirmos a ele, é pelo amor. O apóstolo Paulo em sua epístola está dizendo, combati o bom combate, encerrei a carreira, guardei a fé, espero eu a coroa que o Senhor, justo juiz, me dará naquele grande dia, não tão somente a mim, todos que amam e esperam a vinda do Senhor Jesus. Amém? Que Deus te abençoe, você é importante para Deus, e a igreja do Senhor está aí pregando a palavra de Deus. Tudo que aqui é feito é para a honra e a glória daquele que é digno de honra e de glória. Todo louvor, toda adoração do Senhor Jesus que vive e que reina para todos sempre. Amém? Você é importante para Deus e Jesus te ama. Tem muita gente que te ama também, meu irmão. Vamos para a casa do Senhor, Jesus está voltando, amém? Um abraço, saúde e paz. Um bom final de semana. Amém, obrigado, irmão João. Glória a Deus, choveu. O homem aqui é o servo de Deus da Poco Ceará. Estamos aqui na feira, o rei do queijo Geraldo Madeira. É sucesso da Poco, misturada toda aí. Valeu, galera. Figueiredo Pilão aqui, é o sucesso de Itapipoca, é show, papai, tamo junto, misturado, muito obrigado a todos vocês, só gratidão a vocês, meus seguidores, é show, papai, bom dia a todos.